Salve galera, sejam muito bem-vindos. Eu tava com muita saudade de gravar um vídeo pra esse canal, mano. Aí muitos de vocês vão falar, mas faz 3 semanas que você não posta vídeo. Por que você não postou qualquer vídeo, qualquer dia da semana? Porque eu queria trazer conteúdo de qualidade pro canal. Eu esperei lançar jogo por jogo pra trazer esse vídeo pra vocês, mano. 10 jogos novos para Android imbaixáveis, cara. Eu sei que não existe essa palavra, mas são jogos que vocês não podem deixar de baixar. Vai estar todos eles aqui na descrição do vídeo pra vocês baixarem. Antes de tudo, peço o like de vocês aí que ajuda demais o vídeo. Então já deixa o like aí pra dar aquela moral. E vamos lá então conferir os jogos de hoje. Em 10º lugar temos um simulador de ônibus incrível, galera. Vamos aqui começar então, vou clicar aqui em rotas. Você pode selecionar tudo que você quiser. Você pode colocar rádio no seu ônibus para você escutando, pode colocar várias coisas diferentes. Vamos criar uma rota para começar a jogar. Clicando aqui em escolher, a gente vai escolher ali de onde a gente vai sair até o certo destino. Vamos colocar aqui então, Maceió. Beleza, vamos de Maceió aqui para Recife. Show de bola. O horário a gente pode escolher entre a noite e o dia. Tem ali os horários, né, que a gente pode escolher. Qualquer horário, galera. Eu vou pegar um horário aqui meio que na parte da noite, pra gente ver como que vai ficar. Agora a gente vai criar aqui a relação do preço, pessoal. O valor mínimo é 16 dólares. Eu posso aumentar aqui à vontade. Porém, tem uma certa relação. Se a gente aumentar o preço, a gente vai ter menos passageiros ali, porque vai estar caro. E se a gente abaixar, provavelmente vai lotar ali o ônibus inteiro. Vou deixar um valor mais ou menos aqui então, 23 dólares, acho ali um valor razoável. Podemos escolher também refeições para poder melhorar o nosso ganho aí durante a viagem. Então vou escolher aqui pipoca, vou escolher um saquinho de bala também e uma rosquinha. Posso colocar qualquer coisa, galera. Vou clicar aqui em aceitar. Show de bola, vamos lá então começar aí a nossa partida, galera. Vai iniciar ali em 15 segundos e nesse tempo a gente consegue ver quantos passageiros vão comprar os ingressos para o ônibus. Vamos ver quanto vai ser, faltam 8 segundos, hein? E nesse momento, deixar o seu like enquanto vai carregando aqui. E vamos lá, vamos ver. Compraram ali mais ou menos... Nossa, mano, 21 pessoas compraram ali o nosso ingresso, velho. Bastante gente, pensei que ia ser 10, porém compraram 21. Está começando e olha só, pessoal, está chovendo, cara. A gente não tem essa opção de alterar essa parte do clima. Porém, acredito que isso não vai interferir em nada, mano. Vamos lá, então. Acabei de ligar aqui o nosso carro. Vou chegar até o ponto para poder pegar todos os passageiros vindo para cá. Posso também mudar a questão da câmera. Eu acredito que a maioria dos simuladores de ônibus a gente pode mudar ali a nossa câmera. E olha só que coisa sensacional, pessoal. A gente pode mover aqui, ó, para poder ver toda a parte do ônibus. Olha só que da hora. Coloquei ali o nome do meu canal, que é T-Games Android. Coloquei aqui na lateral do ônibus. Ficou top demais. Então a gente vai abrir aqui primeiramente a mala, para que os passageiros possam colocar ali seus itens. Show, a gente vai abrir aqui, ó. Bagagem, porta da frente. Abrimos tudo aqui. Então vou entrar ali os passageiros, para que a gente possa iniciar a nossa corrida. Dá para vocês verem os passageiros entrando. E olha só que engraçado, assim que eles entram no ônibus, aparece lá eles sentados no assento, cara. Olha só que bacana. Muito maneiro mesmo. Gostei demais aí desse simulador. Show de bola, tudo certo. Os passageiros já entraram ali no ônibus. Agora a gente vai pegar a nossa rota, pessoal. Então vou ligar aqui o nosso carro e vamos pegar a rota. Temos ali no canto esquerdo superior o nosso mapa, para a gente ver certinho o caminho que você tem que seguir. Ou você pode mudar a câmera, deixando aqui em primeira pessoa, coisa que eu recomendo demais a vocês, porque você tem uma experiência muito melhor jogando dessa forma. E assim a gente vai jogando até chegar no seu destino, galera. Pra galera que gosta mesmo aí de jogos de simulação, mano, você tem que dar seta, você tem que parar, esperar o sinal e etc. Muito bacana mesmo o jogo de simulação de ônibus. Então, é o game, vamos agora para o 9º lugar. Em 9º lugar temos o Harry Potter Wizard Unite. Galera, esse jogo aqui é sensacional, não só pela trilha sonora que ele tem, que, mano, é a música do Harry Potter, cara, que impacta mesmo. E eu achei da hora demais, porque eu sou muito, muito fã
e fizeram uma versão como se fosse o Pokémon Go, porém no Harry Potter. Então você tem que andar, tem que contar quilômetro para poder abrir umas caixas e tudo mais. Bom, é o seguinte, galera, tem aqui a diferença. Tem essa casinha aqui que a gente consegue pegar alguns itens. Tem aquela outra também que é como se fosse a Pokéstop, né, do Pokémon Go. Fora também que tem aquela que é maior, como se fosse o ginásio, cara, que você pode lutar contra alguns monstros e tudo mais. Nossa, mano, perdi aqui duas criaturas que apareceram ainda agora. O bom é que aqui em casa eu tenho spawn direto, velho. Eu posso entrar que aparece direto aqui. Bom, deixa eu clicar em uma aqui enquanto eu vou falando com vocês. Acabei de clicar. Olha só o bicurso, cara. Nível médio, mano. Será que a gente consegue? A gente tem 11 energia, ou seja, como se fosse 11 pokebola. A gente tem que fazer exatamente esse movimento tocando na tela. Vamos ver, o movimento ficou mais ou menos, ficou bom ali, mas não sei se eu vou conseguir soltar essa criatura. Deixa me ver. Consegui, galera, mais uma carta pra gente. Eu não tinha pegado o Bicurso ainda. Consegui pegar aqui, show de bola. Capturei, foi devolvido na verdade, né? Enfim, galera, é basicamente isso. Como eu ia dizendo pra vocês, cara, lá naquela parte você consegue lutar contra vários monstros e assim ganhando experiência. Mano, é bem divertido, é bem divertido. Pena que gasta muita internet. Eu acho que eles vão atualizar ainda o jogo para que não gaste tanto assim. Mas eu achei o jogo muito divertido, vale a pena baixar. Vamos agora então para o oitavo lugar. Em oitavo lugar temos um jogo de futebol que foi lançado. Muita gente não sabia do lançamento desse jogo, mas estou trazendo aqui hoje para vocês. O nome dele é Champions of the Fields. Vamos clicar aqui para começar. Lembrando que você precisa de internet para poder jogar ele. Sem internet você não consegue, galera, porque tem um servidor e tudo mais. Se liga só no nosso personagem aí, ó, Cristiano Ronaldo, fazendo as gracinhas com a bola aí. Olha só que da hora, mano, o jogo tá sensacional. NetEase, eu acho que é o nome, né, da desenvolvedora. Mano, fez diversos jogos já e acabou de fazer o futebol, mano, que eu achei sensacional. Vamos jogar aqui kick-off, que é muito mais fácil, muito mais rápido, né? A gente não precisa escolher tantas coisas pra vocês verem como que é em questão de qualidade mesmo do jogo. Vai começar aqui então mais uma partida. Vamos que vamos, galera. Pessoal entrando aí, os jogadores entrando no campo. Vamos clicar aqui pra começar. Seguinte, vamos lá, vamos lá. Vamos tentar fazer um gol aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue. Tá meio confuso por causa da roupa, mas é fazer o quê, né, cara? Acabei de pegar a bola aqui. Vamos correr, já vou dar o passe aqui pro meu jogador que tá na frente. Vamos dar aquele pique aqui embaixo. Ih, dá pra dar um chute daqui, hein? O cara abriu ali, ó. Dá pra dar um chute daqui, hein? Foi? Não, não foi. Mas vamos lá que eu vou tentar. Eu vou conseguir fazer um gol nesse jogo, mano. E agora, sem chance, sem chance. Sem chance, ó o porradão, ó o porradão. Ah, mano, para. Pelo menos ele spawnou, menos mal, olha só. Cara, ia na gaveta, velho. Ia ser perfeito, mano. Será que consigo fazer aquele lançamento brabo, galera? Vamos ver, vamos ver. Passe longo, mano. Vambora, vambora, vambora. Cabeceia. Nossa, velho, quase. Quase que eu consegui, hein. Ó, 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 ó. Nossa, tá muito fácil. Eu não consigo fazer um gol, cara. Até que enfim. Nossa, já tava estourando aqui. Porque chegou a 45 no final do primeiro tempo. Consigo fazer um gol horrível, mano. Olha, olha esse gol, cara. Enfim, galera, esse é o jogo, mano, top, velho, top. O jogo tá muito bom mesmo, recomendo muito que vocês baixem ele. Enfim, vamos agora então para o sétimo lugar. Em sétimo lugar temos um jogo bem diferente chamado Super Match a Champions. Vamos clicar aqui para começar. Esse jogo aqui, ele não foi lançado na Play Store, mas ele vai estar aqui na descrição para vocês baixarem. Esse aqui é uma mistura de como se fosse Free Fire, porém com várias coisas diferentes, várias coisas novas, na verdade. Dá só uma olhada aí no meu brinquedinho, cara. Esse aqui é o meu robô que eu vou usar aí na nossa batalha. Vou clicar aqui em match pra poder começar. Estou jogando partida aqui solo, galera. Vamos ver se a gente consegue matar pelo menos uns 3 jogadores aí. Lembrando que precisa de internet também, porque é um jogo multiplayer, se joga com várias pessoas e tudo mais. Então vamos lá. Esse aqui é o mapa que a gente tem que escolher exatamente onde a gente vai cair. Eu vou clicar aqui, galera. Vou deixar marcado aqui. Vou clicar em go pra poder ir direto pra esse local. Então vamos lá. Meu personagem tá descendo direto no robô. Agora ele vai sair e vai ficar nessa maquininha. Vou descer aqui. Tentar pegar o máximo de arma possível com o cachá na frente, cara. E vambora. Tentar matar pelo menos 3 aí nessa pequena partidinha. Aqui em cima. Ah, não vou cair ali em cima não, porque eu não sei se tem como sair. Beleza, achei aqui nossa primeira arma. Deixa eu ver aqui se eu acho algum adversário. Inicialmente a gente já começa com essa submetralhadora chamada Uzi, mano. E depois a gente pode ir pegando outras armas. Deixa eu ver esse daqui. Beleza, não tem ninguém por aqui por enquanto. Eita, já tá começando. Começou, hein, começou, hein. Olha lá o cara lá do outro lado, galera. Vou ficar aqui assim, ó. Já era, já era, já era. Matei,
Boa, cara. Boa, consigo matar ali. Vou chegar até ele na frente pra ver o que ele tem de item, mano. Espero que tenha coisas boas aqui. Vamos ver. E aquela coisa, pega automaticamente. Eu acho que vou pegar esse lança-chamas aqui. Já peguei, na verdade, né? O jogo me recomendou. Aqui, ó, uma guitarra como lança-chamas, mano. Olha só que da hora, velho. Muito top, achei muito top essa guitarra. Eu vou tentar usar ela aí pra poder matar os próximos adversários. Mas eu vou mostrar pra vocês o que a gente pode estar mudando, cara. Eu tenho aqui dois robôs que eu posso selecionar. Posso conseguir... Eita, tem mais um aqui. Acabei de ganhar um... Olha que robô top, mano. Vou selecionar esse daqui, hein. Então, são esses robôs aqui que eu posso selecionar. Olha só esse ursinho que da hora, mano. Esse robô também. Aqui na parte de baixo tem um tempo pra carregar essa armadura. Então, vou ter que esperar mais um pouquinho. Será que daqui pega ele? Pega, pega, filho. É ruim de não pegar, hein. Carrega. Boa. Acho que agora eu mato. Matei. Boa, boa. Vou sair daqui. Porque eu sei que tem um cara me mirando em algum lugar, galera. Aqui, ó. Falei? Ah, não, tá atrás de mim. Nossa, mano, tá rolando a treta braba aqui, galera. Braba, braba. Tem dois caras aqui. Nossa, mano, pior que eu não posso nem usar o robô agora, galera. Tem mais um cara aqui em cima. Eita, mano, muita treta que vai rolar aqui agora, hein. Já era pra você, já era. Já era, matei aqui. Vou pegar os itens que ele tem. Ainda bem que eu tô com a vida cheia, né, mano. Se eu tivesse com a vida meio surrada, ia ser meio complicado. Boa, consegui matar. Até que enfim, mano, tava quase morrendo já. Vou ver o que, que tem aqui de item. Beleza, não tem muita coisa. Tem até um sniper ali, mas eu acho que não vou pegar lá não. Agora eu vou usar aqui pra vocês verem aí o nosso robôzinho. Vou deixar esse robô aqui, que eu não utilizei ele ainda. Eu tô doido pra ver o que ele faz. Olha só que da hora, mano, esse robô. Ele tem um tempo também, ele não dura pra sempre. Eita, então você quer me desafiar? Cadê? Cadê? Onde tá você? Onde tá você? Então você quer me desafiar, né? Você quer me desafiar, né? Você acha que pode, mano, contra esse robô aqui? Já era pra você. Já era, consegui matar. É muita apelação, mano, isso aqui é muita apelação. Mas pode ter a guerra aí de robô contra robô. Muito top mesmo. Tem isso daqui também, ó. Nossa, mano, peraí. Ah, maneiro, maneiro. Posso ir muito longe com isso daqui. Caso o círculo esteja bem fechado, eu posso ir longe pra caramba usando aí essa armadura, fazendo esse macete aí, galera. Eita, guerra de robô aqui. Ferrou, ferrou, galera. E olha como que ele sobe até lá em cima, mano. Que isso? Como é que ele consegue dar esse impulso? Cadê? Sumiu, sumiu. O cara sumiu, galera. Ah, tá aqui, ó. Nossa, é guerra de robô, mano. O bagulho tá louco aqui. Ah, vou ganhar, vou ganhar. Vai morrer no alto, filho. Vai morrer voando. Já era, consegui ganhar, galera. Aí os itens vão ficar disponíveis ali, igual usuário normal, pra poder pegar. Só acabar com a vida desse cidadão aqui. E é isso daí, rapaziada. Então vamos agora para o sexto lugar. Em sexta posição, estou trazendo um jogo muito diferente pra vocês, chamado Disorder. Esse daqui é o lobby do jogo, dá só uma olhada, que doideira, mano. Vamos clicar em match pra poder achar alguma partida. O jogo tem estilo Battle Royale diferenciado. Aqui a gente pode escolher os heróis aqui no canto esquerdo, pessoal. Dá uma olhada aí, ó. A gente pode conseguir novos heróis também pra poder estar batalhando. Lembrando que cada herói aqui tem sua arma específica, como vocês podem ver aqui no canto direito. Já tô ali com o meu rifle de assalto, né? Vou deixar esse personagem aqui mesmo, vou clicar em OK. E em 33 segundos vai começar a nossa partida. Estamos aqui no lobby do jogo, galera, e são um total de 20 equipes, 100 jogadores. Então está começando. E ao invés de você ter aquele aviãozinho que passa no meio exatamente do mapa, a gente tem os bots. Dá só uma olhada aí no mapa, pessoal. Esse daí é o mapa, então tem os bots passando pelas laterais aí do mapa. Então vamos lá, galera. Meu amigo aí que tá controlando o nosso bot. Esse daqui é um time. Cada time tem o seu próprio bot. Então você vai aí na direção que você quer ir. E ganha quem terminar aí a partida vivo, mano. O time conseguir terminar vivo ganha. Vamos lá, a gente tá saindo aqui. Show de bola, a gente vai descer aqui. Show, agora a gente tem que dar uma olhada pra ver se não tem ninguém por aqui. Porque normalmente tem bot que vem logo atrás de você. Assim que você desce, já logo trava o dedo, né, mano, atirando. Então vamos subir até ali em cima pra ver se a gente acha alguma coisa, acha alguém. E tem uma coisa muito interessante, que é o seguinte. Quando você chega em uma certa cidadezinha, né, entre aspas, tem ali umas pessoas protegendo aquela cidade e você tem que chegar a matar elas para poder ver os itens que tem naquele local. Como, por exemplo, arma, né? Munição, colete, etc. Olha isso, galera. Tô chegando aqui uma área bem distante. Olha isso. Já tem aqui uns guardiões. Mas esses são
bot, né, galera? Então dá pra gente matar aqui numa boa. E também tem os jogadores que estão por todo o mapa, mano, tentando aí conseguir armamentos melhores, né, pra poder ter mais chance de ganho aqui dentro do jogo. Enfim, esse é o estilo do jogo, mano. Você só consegue jogar em equipe, se eu não me engano. Então vamos agora para o quinto lugar. Em quinto lugar, Marvel Future Fight. Eu baixei por outro lugar, não sei se está disponível na Play Store, mas ele vai estar aqui na descrição para vocês baixarem também. Então vamos lá, vamos colocar aqui no modo história para a gente continuar. Estou aqui na segunda fase. E hoje é um jogo bem divertido, cara. É um jogo diferente, jogo de luta, né? Não é um jogo focado em RPG. Vamos clicar aqui em iniciar. Esses três são os meus personagens. Então vamos lá, galera. Eu tô lutando aqui contra um chefão. Dá só uma olhada. Ele tá aqui em cima de mim. Vamos lá. Então batendo aqui os nossos adversários primeiramente. Pra depois a gente lutar contra o grandalhão ali. Vamos lá, ó. A gente tem uns especiais que a gente pode usar também. Só que são meio que limitados, né? Mas assim a gente vai jogando. A gente pode trocar também, por exemplo, aqui, ó. Vou escolher o Capitão América. Agora a gente joga o Capitão América. E é da hora, velho, porque você pode conseguir diversos personagens diferentes, tanto quanto vilões aqui também. Enfim, esse daí é o estilo do jogo, pessoal. Vamos agora então para o quarto lugar. Em quarto lugar temos aqui um jogo de tiro, dá só uma olhada, mano. Tem até um cachorrinho ali do meu lado. Vamos aqui então clicando em play para procurar uma partida pra gente jogar. O jogo é top demais, mas joga com várias pessoas ao mesmo tempo, então vamos lá. Achamos aqui uma partida no banco, velho. Team Deathmatch, mano. É, eu acho que é o modo do jogo que eu mais gosto de jogar, que é aquela guerra mesmo, pra ver quem mata mais. Então vamos que vamos. Já tá começando aqui. Dá aquela corrida. Nosso personagem atira automaticamente. Essa porta eu sei que não vai abrir. Opa, pera aí. Vamos correr pra cá. Eita, já tem ali, ó. Eu tô com assistente de mira, cara. Eu odeio assistente de mira, mano. O negócio fica mirando sozinho por você. Você quer mirar no outro cara, você não consegue. Mas vocês podem estar desativando isso também. Só tô aqui pra poder mostrar pra vocês como que é aí o jogo, beleza? Vamos lá, matei. Ah, sabia. Sabia que ia morrer ali, né? Não ia ter como. Eu tinha que mirar em um deles, mano, pra poder matar. E como vocês podem ver aí, tem a opção de você poder comprar faca. Tem ali os outros itens também que você pode comprar pra dar aquela ajuda. Tem um cara aqui, mano. Ele é malandro demais. Vou jogar aqui a granada. Matei. Boa. Consegui matar ele, galera. Minha vida tá no finalzinho, mas eu consegui matar ele. Tem um cara ali também. Deixa eu ver se dá pra eu passar por aqui. Boa. Aproveitei ali, mano. Joguei a granada certinho, velho. Ah, para que não matou, mano. O cara ainda usou o kit de vida, velho. Que malandro, mano. Mas enfim, galera. Esse é o estilo do jogo. Joguei da hora demais aí de FPS pra você jogar. Vamos agora, então, para o terceiro lugar. Em terceiro lugar temos o Fun of Guns. Deixa eu selecionar aqui o meu time. Esse aqui também é um jogo de FPS da hora demais. Eu gostei muito mesmo de jogar, cara. O jogo tá muito top. Vamos lá, galera. Dando uma andada por aqui. Esse mapa aqui é muito parecido com aquele Dust 2, né, do CS. Deixa eu já entrar rushando aqui no bagulho, velho. Deixa eu vir pra cá. Ficar aqui só camperando. Ó, bota a mira aqui. Já era, mano. Ninguém te mata. Eita, o cara ali, o cara ali, o cara ali. Bota a cara, bota a cara. Bota a cara. Maldito, velho. Tinha que ter uma granada aqui pra acertar lá. Nossa, mano. O cara imitou, o cara imitou. Vamos lá, vamos lá. Nem deu tempo de você jogar granada. Na hora que você pensou, já tava atirando. Deixa eu ver aqui. Tem uns caras que é malandro, galera. Olha lá. Eles ficam lá, ó. Bota a cara aí, filho. Que isso aqui eu vou te matar. Maldito. Ah, mano, não dá. Os caras tão juntando, velho. Assim não vale, mano. Que isso, cara. O cara fica lá em cima camperando pra matar ele já é difícil. Porque só tem um pedacinho pra você atirar. Aí já complica, mano. Eita. Já era você. Ah, não dava, não dava, galera. Eu matei ele ao mesmo tempo que eu morri. Não sei o que aconteceu não, mas enfim. É um jogo muito divertido, cara. Se você parar pra jogar, você vai ficar muito tempo jogando ele. E aqui é o seguinte, você pode comprar armas, cara. Não tem como você, só aqui dentro, você comprar na partida, tá ligado? Você tem que comprar uma arma por fora. Então você tem que gastar dinheiro. Tem esses gastos aí que você tem que fazer também. Pera aí, mano. Deixa eu me concentrar que eu tô nervoso, cara. Esses caras estão invadindo a nossa base, mano. Cara, esse cara joga muito. Não é possível, cara. O tiro dele é muito certeiro, velho. Também ele tá com uma arma diferente, cara. Não é a arma que vem no jogo. Eu tô jogando com a arma que vem, mano. Você já começa com essa arma aqui. Enfim, o time azul ganhou. Não teve como. Os caras estavam bravos demais. Vamos agora então, rapaziada, para o segundo lugar. Em segundo lugar temos o Fisherman Go.
Eu acho demais, esse estilo de jogo tem vários jogos parecidos com esse, que tem praticamente a mesma jogabilidade. E nele é o seguinte, a gente pesca, nós somos um pescador. A gente pesca, na hora que a gente joga o anzol, cara, ele vai descendo, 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 depois ele vai subindo catando os peixes. Então você tem que movimentar o anzol para ir pegando os peixes, vamos lá. Vou mostrar para vocês de forma básica aqui como que funciona. A gente desce, a gente vai coletando os peixes. Tem os peixes que são chamados Shines, cara, que são esses daqui, que são dourados, né? Então a gente pode ir coletando os peixes aqui, porém, tem um certo limite. Meu anzol só consegue segurar 12 peixes. Então a gente pode melhorar isso também, fazendo com que o anzol consiga pegar mais e mais. Por exemplo, tem 82 mil. Posso melhorar a questão da distância, ou seja, a profundidade, onde eu jogo o anzol e ele vai descendo até 160 metros. Ou posso colocar ali para aumentar a quantidade de peixes por anzol. O que, que eu faço? O que vale mais a pena? Vou aumentar aqui a distância. Por que, que eu quero que o anzol chegue mais fundo? Porque mais fundo estão os peixes mais raros. Então a gente vai clicar aqui. Vamos tentar catar os peixes mais raros aqui, galera. Nossa! Olha lá, acabei de pegar um peixe novo que eu nem sabia que existia. Opa, dourado. Pera aí, mais um dourado. Eu podia ter pego aquele dourado, cara. Dei muito mole. Você tem que focar muito em pegar peixes shiny, velho, porque esses que valem mais. E tem uma coisa interessante que eu gostaria de mostrar aqui a vocês. Vou tentar pegar só shiny, galera, ó. Vamos ver se eu consigo. Vou esquivando. Peguei mais um. Show. Olha só a quantidade, galera. É essa hora que você tem que aproveitar, mano. Olha isso. Olha a quantidade de shiny que eu peguei, mano. Vamos ver a quantidade de dinheiro que vai me dar. Vai dar uns 10 mil, cara, pelo menos. Olha lá, 10.475. Tem uma opção de aumentar vezes 5 se você assistir uma propaganda. E isso é muito, mano, dá muita vontade você assistir uma propaganda, porque é 5 vezes 10 mil. Você vai ganhar muito dinheiro, cara, muita coisa, mano. Enfim, esse aqui é o jogo. Vamos agora então, galera, para o primeiro lugar. Em primeiro lugar temos o Evil Lands. Vamos clicar em jogar. Lembrando que também precisa de internet para você estar jogando ele. Vou continuar aqui com a minha personagem. Eu estou aqui no campo de Calandra. Tem as outras opções de mapa que a gente pode escolher, porém não está disponível para a gente. Também tem o PVP, que não está disponível só no nível 8. Vamos continuar aqui no mapa que a gente já estava e vamos fazer algumas missões para vocês entenderem como que o jogo funciona. O bom aqui desse jogo é que você tem um mundo aberto, você pode explorar à vontade. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui tem o mapa, galera, que a gente pode ver todos esses pontos que estão indicando aí pra gente, pra poder explorar, ver como funciona, o que faz, né? Se você pode coletar algum item raro, especial. Bom, tem uma missão pra eu completar daqui a mais ou menos 300 metros de distância. Eu vou chegar até lá pra ver qual é essa missão, se eu vou ter que derrotar algum boss ou algo do tipo. E daqui a pouco a gente volta. Falta menos de 100 metros pra gente conseguir chegar até o nosso destino. E pessoal, aqui você tem a opção de escolher mago, tem a opção de escolher também arqueiro, se eu não me engano, e guerreiro. Eita, olha a luta aqui, mano, que eu vou ter que pegar. Vem então, vem então, vem então. Toma só magia, mano. Eu tô utilizando aqui uma maga, né? Eu escolhi como personagem principal. Deixa eu ver se tem como eu esquivar. Boa! Nossa, olha como que ela esquiva, velho. Que da hora. Ela meio que teletransporta pra parte de trás, velho. Que top. Pena que eu não tenho nenhum especial pra usar, galera. Eu gostaria muito de estar usando um especial agora. Só que eu não vou fazer isso agora porque eu vou acabar morrendo. Então vamos lá. Continuar a batalhar aqui. Eita, eu acho que não vai dar não, galera. Olha só minha vida como é que tá, mano. Eu tô muito ferrado em relação à minha vida. Foi meio complicado, cara. Olha só minha vida como ficou. Ficou bem no finalzinho. Conseguimos aqui 4 de ouro. E assim você tem as missões pra ir cumprindo. Vai aparecer novos adversários. Você pode fazer melhorias também aí no seu personagem. E tem outros caras aqui também jogando ao mesmo tempo que eu. Como essa maga aqui, ó. Olha que da hora. Então a gente pode encontrar, jogar com seu amigo aí. Jogo muito top. Aí, ó, mundo aberto, cara. Tem muita coisa pra você explorar. Isso que é da hora nesse jogo. Lembrando a vocês, vai estar aqui na descrição o download de todos os jogos desse vídeo. Então, acho que eu vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar o seu like, que vai me ajudar demais, cara. Deixa o like aí se você apoia esse tipo de vídeo no canal, que dá muito trabalho pra fazer. Então, mano, dá esse like aí no vídeo pra dar essa moral. Comente aqui embaixo o que você achou, se você gostou. Ou, sei lá, se faltou algum jogo. Comente aqui que eu gostaria demais de saber de você. Tamo junto, rapaziada, e até o próximo vídeo.